Meus amores, eu quero falar um pouquinho sobre o Natal. Eu sei que não será um estudo, né? Vamos estar falando hoje e amanhã às 17 horas, né, Rita? Natal quer dizer o quê, pastora? Natal, a festa no 25 de dezembro. Essa festa, ela é celebrada, presta bem atenção, pela maioria dos protestantes, dos evangélicos e católicos romanos, em memória do nascimento de Cristo. A igreja ortodoxa, a igreja grega, ela celebra o nascimento de Cristo em 6 de janeiro. Só para você saber, tá? 6 de janeiro. E a igreja armênia em 16 de janeiro. A primeira vez que o Natal foi celebrado, no dia 25 de dezembro, foi em Roma, no ano 325 depois de Cristo. Ok? Então, para esclarecimentos, vamos chegar lá. A pergunta que as pessoas me fazem, ou vão me fazer, né, Cidinha e Ivone? Pastora, Jesus nasceu 25 de dezembro? Não. Não nasceu 25 de dezembro. Ele nasceu praticamente no mês de outubro. É o mês do nascimento dele. Por que não nasceu em dezembro? Porque você analisa que quando Jesus nasceu, os pastores estavam com o seu rebanho fora. E o mês de dezembro, Jesus pode ter nascido, por exemplo, no verão, na primavera, no outono, mas jamais em dezembro. Por quê? Porque é um frio, é abaixo de zero em Israel, em toda a Ásia, em toda ali a África. É um frio muito grande, gente. Só para vocês entenderem. Jerusalém chega a nevar. Não deu para entender, não? E aí, pastora, e aí, Fernanda, Rosângela, o que acontece? Em dezembro, como é que você vai ficar exposto um rebanho 25 de dezembro, porque Belém de Jerusalém é 6 quilômetros, 8 quilômetros, é muito pertinho. É verdade, é. Então, Jesus, isso eu aprendi, gente, a primeira vez, não, na verdade eu aprendi na escola de professores há 40 e tantos anos atrás. O que a senhora aprendeu há 40 e tantos anos atrás, Janaína? É que essa festa do Natal, que a gente celebra 25 de dezembro, era uma festa pagã. Como assim? Era uma festa que as pessoas adoravam o sol, porque era um lugar muito frio. Então, era uma festa que eles adoravam o sol. E aí o imperador, já cansado disso, porque havia muita orgia, muita magia, muita prostituição, muito vício, muito vinho. Aí o imperador colocou, vamos celebrar o nascimento de Jesus em 25 de dezembro. E ficou, pastor, e desde 325 depois de Cristo, né? Ficou. Se vocês me perguntarem o que a senhora acha disso, das pessoas celebrarem o Natal amanhã e dia 25, olha, entre adorar o sol e celebrar e se lembrar do nascimento de Cristo, na minha opinião, é melhor o nascimento de Cristo. Agora, temos que viver e ensinar a verdade. Ele não nasceu 25 de dezembro, tá? E outra coisa, como é que a senhora sabe que também ele não nasceu 25 de dezembro? Porque você faz as contas pelo João Batista. Então, o João Batista, o pai dele era sacerdote, Zacarias, né? Isabel, da família dos levitas. Então, o resultado, ele estava no turno. Então, você vai lá em 1 Crônicas, você estuda lá
o turno dos sacerdotes, tá? Aí você vai entender que eles trabalhavam em turnos. Então o turno dele era 15 dias por ano. Então a cada 15 dias entrava sacerdotes, a outro, mais 15 dias sacerdote. Então conforme você vê que o anjo anuncia o nascimento de João Batista ele foi 6 meses mais velho que Jesus só, entendeu? Solange. Ele foi 6 meses mais velho que Jesus. E aí, resultado. Daí você faz as contas. Então Jesus nasce. Eles pegaram, o que eles pegaram? Os arqueólogos, teólogos, tá, gente? São mestres, estudiosos. Aí eles pegaram do mês que nasce João Batista, mais 9 meses. Então Jesus nasceu finalzinho de setembro a outubro. Para mim, outubro, tá? É isso. E o João Batista, ele nasce ali pelo mês de abril. Mês de abril. E Jesus, aí você conta, abril, vamos supor, no nosso, mas é diferente o calendário. Abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Eu sei que dá... É difícil fazer as contas assim, rapidamente. Então, Jesus nasceu ali mais ou menos para... É porque os meses são diferentes, gente. Então, ele nasceu para o mês, mais para o mês de outubro. Então, ele não nasceu em dezembro? Não. Por que o Papai Noel? O Papai Noel é por causa de um bispo, Nicolau, né? Que era uma pessoa muito boa, e ajudou crianças, e ajudou meninas a se casar, e aí entra toda aquela história, e aí entra esse lado. Porque a guirlanda? A guirlanda, ela simboliza a coroa de Cristo na crença, né, romana. Ela vem de lugares muito, muito gelados. A gente precisa entender o verdadeiro Natal. É a mesma coisa. Por exemplo, por que a senhora não acha ruim de se lembrar do nascimento de Cristo, dia 24, dia 25 de dezembro? Pastora, por que a senhora não acha ruim? Solange Araújo, Mateus, eu respondo agora, Giovânia. Por que eu não acho ruim? Porque cada vez que você toma ceia, lógico que é um mandamento do Senhor Jesus, né? Ele disse assim, cada vez que vocês comerem esse pão, que vocês beberem esse cálice, vocês vão estar celebrando, vocês vão estar se lembrando da minha morte, do que eu fiz por vocês. Você não mata Jesus toda a ceia, ele não morre toda a ceia, é uma recordação. Então, o Natal também, é lógico que tem a santidade da ceia, tem o mandamento, é muito forte. Mas Jesus não está nascendo em outubro, Jesus não está nascendo amanhã. Ele já nasceu. E as pessoas ficam muito quebrantadas nessa data, eu percebo isso. Eu percebo também que as pessoas ficam muito voltadas para o lado espiritual. Eu percebo que as pessoas ficam muito voltadas para fazer o bem. Vamos lá. Então, nós estamos aprendendo hoje que Jesus nasceu em outubro, no máximo início de novembro. Para mim, outubro, tá? Porque dezembro é gelado, é abaixo de 0, chega a nevar em Israel. E quando Jesus nasceu, vocês se lembram? O pastor estava com as ovelhas fora. Não teria como. Ele colocaria em risco a vida das ovelhas. Mas eu quero falar sobre o verdadeiro Natal. Vamos falar sobre o verdadeiro Natal. Porque eu sei que Natal, para o mundo aí fora, você entra no supermercado, você fica assim tão escandalizado, né? Com muita coisa que eu já vi em supermercado. O que é Natal? Ai, Natal tem que ser a roupa da hora, a roupa do ano, a cor da moda, né? O que é Natal, né, Vinícius? Ah, Natal é aquele vinho, aquele champanhe, aquele whisky, aquelas bebidas. Não pode faltar o peru assado, não pode faltar aquela salada francesa, não pode faltar isso, não pode faltar aquilo. Mas vamos falar espiritualmente hoje. O que é o verdadeiro Natal para Deus?
A gente tem que parar e pensar e refletir sobre isso. A gente conhece o verdadeiro Natal? O verdadeiro Natal existe dentro de mim, de você? Vamos analisar hoje? E no 6º mês foi o anjo Gabriel enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um varão cujo nome era José. Eu quero falar do primeiro aqui, Deus. Deus envia um anjo chamado Gabriel, mensageiro, aquele que trouxe boas notícias, não, excelentes notícias. A notícia. E a Bíblia diz que ele chega até uma cidade de Nazaré. O que o senhor acha? Naquela época, segundo os estudiosos, naquela época não viviam lá mais que 150, 200 pessoas em 1 quilômetro. Uma aldeia, então, uma aldeiazinha em Nazaré. Uma menina. Quando é que a menina se casava naquela época de Maria? Vamos aprender isso também. Quando ela tinha o primeiro ciclo menstrual. Quando ela ficava mocinha. Qual era a idade naquela época? 12, 13 anos. No mais tardar, 15 anos. A senhora está dizendo que a mãe do Salvador nessa terra, uma menina, talvez filhas de sacerdotes, uma menina que com 13 anos ela já tinha feito, para o menino era o bar mitzvah, para a menina é uma coisa assim parecida. Quer dizer o seguinte, com 13 anos, o menino e a menina em Israel já conhecem a Bíblia, no caso deles, de Gênesis a Malaquias, todos os livros históricos, todos os livros deles, já sabia ler e escrever, tinha uma vida religiosa exemplar e com 13 anos já era prometido em casamento. Miriam, o nome dela era Miriam. Em português, Maria. A nossa doce Maria. Eu sempre tive uma admiração tão grande por essa menina. Porque para mim, pastora Solange, ela foi muito, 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 muito especial. Por quê, pastora? Porque o próprio anjo do Senhor, um dos anjos, prestem atenção nisso, um dos anjos de maior hierarquia, Gabriel, ele chega para ela e diz para ela: salve, agraciada, o Senhor é contigo, bendita és tu entre as mulheres. Por quê, pastor? Porque você pode imaginar, dentre todas as meninas, ela foi a escolhida. Então a senhora quer dizer que ela não era bobinha? Não. Ela era temente a Deus, era uma menina de oração, uma menina totalmente instruída, uma menina esperta, uma menina que já preparava o seu enxoval desde pequena, uma menina que com 13 anos já sabia lidar com uma casa. Um anjo a visita. Ela está distraída, fazendo alguma coisa, e ele chega. Ela era noiva de um senhor, sabia? Porque José, pastora, mas isso não fala na Bíblia. Não, gente, tem muita coisa que a Bíblia não fala. Mas se você for estudar livros históricos, você vai aprendendo. Ele era mais velho que ela, na minha opinião ele era viúvo, mas um homem de uma integridade. Natal para mim é Deus.
Vamos lá. Natal para mim é Gabriel que desce. Natal para mim é uma menina que poderia ter dito não. Essa menina colocou em risco a vida dela. Vamos lá? Ela era, veja bem, por que, pastora, que ela não era casada com José? Porque quando o homem ia até a casa da família da noiva e a pedia em casamento, ele tinha que ter um dote para pagar por ela. Como assim? Não se tira um diamante sem pagar um preço. Que pena que no Ocidente a mulher vale tão pouco. Mulher, você sabe o valor que você tem? Maria sabia. Então José tinha que ter duas coisas. Ele tinha que ser trabalhador, honesto, temente, mas ele tinha que pagar um dote e ele tinha que construir uma casa para os dois morarem. E tinha que ter condição de sustentá-la. Então ele tinha, por exemplo, 1 ano para pagar esse dote e construir essa casa. Mas preste atenção no que eu vou falar agora. No papel, entende assim, como para vocês entenderem. Tinha testemunhas, tinha tudo. Vamos supor, eles já eram casados. Era um casamento em contrato. Só não era o quê, pastora? Consumado. Deu para entender? Não. Então, eles praticamente eram já compromissados. Um homem sério. E a Bíblia diz que o anjo chega para essa menina e olha para ela e diz: bendita és tu entre as mulheres. Ela não entendeu. Ela perguntou: que saudação é essa? Ela é inteligente, esperta. Do que se trata? E ele olha para ela e diz: Maria, Miriam, não temas, porque você achou graça diante de Deus. Uma outra coisa que a gente aprende aqui, que Natal é achar graça diante de Deus. E eis que em teu ventre conceberás e darás à luz um filho e por-lhe-ás o nome de Jesus. Este será grande e será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai. E reinará eternamente na casa de Jacó, e o seu reino não terá fim. E disse Maria ao anjo: como se fará isso? Eu não conheço homem algum. Deu para entender? Esperto, né? Inteligente. E ela conversa com Gabriel. Ela diz: como que eu vou ter? Como você mãe? Como vou ter esse filho? Como que esse filho vai ser grande desse jeito? Vai ser rei? Vai governar? Vai ter um aquilo que o rei tem na mão, gente. Eu não conheço homem algum. E respondendo o anjo disse: descerá sobre ti o Espírito Santo, e a virtude do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra, pelo que também o santo que de ti há de nascer será chamado Filho de Deus em toda a terra. Isso é Natal. Isso é Natal. Ela foi escolhida para gerar o Filho de Deus, o Filho do Altíssimo, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Ela era rica, então, pastora? Não. Ela não era rica? Não. Pele queimadinha de sol, cabelo pretinho, queimadinho de sol. Santa menina, virgem menina, pura menina, temente menina, que ia partir para um casamento, talvez até por obediência.
Porque lá em Israel eles não casam porque se amam ou porque estão apaixonados um pelo outro. O amor vem através de tanto eles conversarem, se conhecerem, se respeitarem. Eles não casam porque estão apaixonados. E eis que também Isabel, tua prima, concebeu um filho em sua velhice, e esse já é o 6º mês. Para aquela que era chamada estéril. Entendeu? João Batista nasceu de uma estéril. Ela era estéril. Deus fez um milagre. Quando Deus tem um propósito na sua vida, guarda o que eu estou te falando. Ele vai abrir a madre. Ele vai abrir o teu espírito. Ele vai gerar. Pastora, como assim? Explica como que o Espírito Santo ele veio sobre Maria, ele a cobriu. Quer dizer o quê? É como o Espírito de Deus em Gênesis, sobre as águas. Ele cobrir, quer dizer chocar, gerar. Quando o Espírito de Deus habita em mim e em você, ele começa a gerar tudo que você sonha. Pastor, não fala isso. Se você é pobre de Marredeci, você começa a prosperar. Você pode começar a tua vida comendo arrozinho com feijão, graças a Deus por isso. Ele começa, aí vai vindo o ovo, vai vindo o bife, vai vindo o frango, vai vindo até a picanha que você sonha. Licaster, Elisa. Por quê, pastor? Porque o Espírito de Deus ele começa a gerar, ele começa a te dar sabedoria, começa a te dar capacidade, começa a te ensinar, começa a te instruir, começa a agir. Hoje ontem alguém entrou e falou assim, ora por mim que eu tô com isso. De novo, hoje a mesma coisa. A senhora ora por mim que eu tô com isso. Falei, puxa, não te vejo nas lives. Oração 3 horas, vem com a gente, vamos orar junto. Você me entende, não? Essa menina ela precisa do Espírito de Deus. Por quê? Porque quando se ela permitir que ele entre, que ele comece a agir na vida dela, ele vai começar a gerar tudo o que ela precisa. Se o Espírito de Deus não agir em mim, não gerar em mim, não gerar em você, a gente continua na morte. Até dentro de uma igreja. Uma linda igreja, abençoada por Deus, a nossa igreja. Dentro de um templo. Nós precisamos permitir que Deus faça maravilhas. Olha, aonde que o anjo foi se encontrar com ela? Na sinagoga? Não. Ele entrou dentro da casa dela. Ou então ela estava pegando uma água, o anjo chegou. Quando você é de Deus, aonde você estiver, Deus te pega. Deus te alcança. Deus age. Deus opera. E aí sabe o que ele fala para ela? Isabel, tua prima, era estéril, ficou grávida. Aí o Gabriel fala assim para ela, para Deus, filha, não existe nada impossível para ele. Deus não conhece essa palavra impossível. Para Deus, tudo é possível. Agora, e quando ela ouve o anjo, ela fala uma coisa assim, eis aqui a serva do Senhor. Meu Deus, eu acho isso aqui tremendo. Eis aqui a serva do Senhor, cumpra-se em mim segundo a tua palavra. Pastor, mas ela não sabia que ela poderia ser apedrejada, que ela poderia, na minha opinião, ser difamada, insultada, cuspida. Que onde se viu uma menina que nem casada é e aparece grávida. Como é que fica isso? Você não pode mais confiar nas circunstâncias. Você não pode mais olhar para o que te cerca, para o que te falam, para o que me falam. Você tem que olhar para aquele que te chamou. Você tem que olhar para aquele que te escolheu, que te nomeou. Para aquele que hoje está pedindo algo para mim e para você. Você me entende, não?
Só quer dizer o quê? Quando ela teve um encontro, porque se ela teve um encontro com Gabriel, ela teve um encontro com Deus. Ele era mensageiro dela. Ele era, vamos supor, se eu envio alguém na sua casa em meu nome, a mim você recebe, se você recebe essa pessoa. Ela falou assim: Senhor, cumpra-se em mim a tua vontade. Estou pronta. Estou preparada. Enfrento. Um menino de 13 anos, gente. Hoje eu estou cansada de ouvir que menina de 10, 12 anos, 13 anos é criança. Mas vai ficar gente grande quando? Maria, gente grande, com 13 aninhos, gente. E ela se levanta e ela vai visitar Isabel naqueles dias, quer dizer, dentro do mês aí você vai, eles vão fazendo as contas, dá para entender? Pega o sexto mês em hebraico, depois quando o Gabriel encontra-se com ela no sexto mês, dali a pouco ela vai visitar Isabel. Isabel já está 6 meses de gravidez, ela também está, aí eles fazem as contas e sabem o mês que Jesus nasceu, que não foi 25 de dezembro. E naqueles dias, levantando-se Maria, foi apressadamente às montanhas, a uma cidade de Judá, e entrou na casa de Zacarias e saudou Isabel. E aconteceu que, ao ouvir Isabel saudações de Maria, criancinha, quer dizer, o João Batista, o João de Deus, o João saltou no seu ventre, e Maria ficou cheia. Isabel ficou cheia. Quando o menino pulou no ventre dela, ela ficou cheia do Espírito Santo. Gente, vocês podem imaginar também como foi cheio do Espírito Santo esse João? Ei, João. Ela ficou cheia. E olha, gente, eu sinto aqui a presença, eu fico paralisada. E exclamou com grande voz e disse: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Oh, Pai, e de onde me provém a mim que venha visitar-me a mãe do meu Senhor? Olha, de repente, olha aqui para mim, ela já não é mais a prima, ela é a mãe do meu Senhor. A mãe do meu Salvador. Meu Deus. Você sabia que hoje você pode ser a mãe do Salvador? A irmã do Salvador? O irmão do Salvador? Porque a Bíblia diz que nós somos herdeiros e co-herdeiros com Cristo Jesus. Pois eis que, ao chegar aos meus ouvidos a voz da tua salvação, a criancinha saltou de alegria do meu ventre. Por que ela fala criancinha, pastora? Porque quando a criança nasce, que Deus solta a voz do Zacarias, né? E ele fala: é João Batista, é João. Bem-aventurada que creu, pois hão de cumprir-se as coisas que da parte do Senhor lhe foram ditas. Pastora, por que a senhora admira tanto Maria? Porque ela ouviu e creu. Ela ouviu e creu. Ela ouviu, creu, obedeceu. E viu uma criança sem ela ter conhecido homem algum. Até aquele momento. Ela viu aquela barriga crescendo. Só uma mãe sabe como é. O corpo muda, né? Tudo muda no corpo da mulher. Ela viu o colostro, ela viu o leite. Como é que pode isso? Um Deus tão rico se fez menino. Entendeu agora o que quer dizer? Ele se esvaziou da sua glória. E ele se tornou homem, gente como nós. Nasceu de uma virgem. Mamou de uma virgem.
foi gerado dentro de uma virgem. Mas, pastora, não teve a junção de óvulo com espermatozoide? Não. Mas se Maria tivesse aqui hoje, você perguntasse para ela, ele foi seu filho? Pergunte para uma mãe de aluguel. Pergunte para uma mãe que empresta uma barriga para que alguém da família possa ser mãe. Ela não fala para não machucar aquela mãe. Mas toda vez que ela olhar para aquela criança, ela sabe que de alguma forma eu fui tua mãe. Entendeu? Não? Ela teve verdadeiro amor de mãe por ele, pastor? Sim. Nessa terra, ela não foi a mãe do Cristo. Ela foi a mãe de Jesus. Essa menina correu riscos. Se essa menina fosse entregue na sinagoga, no templo, essa menina seria apedrejada. Essa menina seria morta, gente. Tadinha, mas mesmo com 13 anos, pastor, sim. Porque ela conhecia a Torá, ela conhecia a Bíblia, ela conhecia a Torá oral, ela conhecia a palavra. Ela enfrentou tudo, ela era corajosa, ela era destemida, ela era estudada, espiritualmente falando. Não era qualquer menina, não foi qualquer menina. Estou aqui, Senhor. O senhor precisa de um corpo para gerar o teu filho? Estou aqui. E hoje, o espírito do filho dele precisa de um corpo. Quer um corpo. Tem o meu, tem o teu, ou o nosso templo é de palavrões, é de malícia, é de adultério. Ah, eu gosto da prostituição, pastor, eu gosto do cigarro, da bebida, das drogas. Natal para mim é outra coisa, é curtição. Quando eu ficar velhinho, pastor, aí eu procuro esse Deus. Entende, não? Faz isso não. Porque pode ser tarde demais. A palavra do Senhor diz assim: lembra-te do teu Criador nos dias da tua mocidade. Uma menina de 13 anos, ela disse: eu sou tua. Cumpra-se em mim a tua vontade. Estou aqui para te servir, Senhor. Pastora, mas ela não conversou com José. Não. Não conversou com José. Não. Naquele momento, preste atenção, Deus estava acima de José. Uma outra coisa que você precisa aprender, o que é Natal. Se Deus não tiver acima de teu marido, de tua esposa, de teu filho, de teu neto, de teu pai, de tua mãe, você está em maus lençóis. Ninguém pode ocupar o lugar de Deus na minha vida e na tua. Se ocupa, nós não conhecemos e não vivemos o verdadeiro Natal. Estou falando do verdadeiro Natal. Outra coisa, queridos. Sabe o cântico que você canta na sua igreja, seja católica, seja evangélica? Minha alma engrandece ao Senhor, meu espírito se alegra em Deus,
meu Salvador. Pois com poder tem feito grandes coisas, e com misericórdia tem mostrado amor. Santo, canta aí na tua casa, canta. Santo, não canta não, porque o Roberto Carlos canta melhor, adora. Santo és o Senhor, Santo, Santo, olha, tô fazendo até a segunda voz. Santo, Santo é o Senhor. Tem enchido nossas lâmpadas com o óleo do Espírito. Ai, lindo demais. Pastora, de quem é esse cântico? De quem é? É do Espírito do Senhor, através de Miriam. Esse cântico é de Maria. Você já estudou o cântico dela? Estude palavra por palavra. Pega um dicionário bíblico, pega um dicionário e estude o cântico de Maria. A minha alma engrandece o Senhor. Meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Porque atentou para a baixeza da sua serva. Olha só que humildade. Pois eis que desde agora todas as gerações me chamarão bem-aventurada. É lógico que eu não adoro Maria. Mas uma das pessoas que eu quero conhecer lá no céu é Maria. Eu não sei por que alguns cristãos, né, têm tanto desrespeito com ela. Faz isso não, gente. Faz isso não. Foi uma santa mulher. Estar na presença de Deus. Pastor, o que você pode falar mais sobre ela? Calada. Quieta. Ela não saiu para os quatro ventos cantando, eu vou ter o Salvador, eu sou a mãe do Salvador. Não. A Bíblia diz que ela guardava tudo no seu coração. Maria ensina uma coisa para nós mães, para você mãe. Mãe tem que saber a hora de falar, né? Mãe tem que ser pronta para ouvir, tardio para falar, entendeu? Conhecer o seu lugar. Não é porque o filho é meu, a filha é minha, que eu vou fazendo tudo que me dá na telha, não. Não é isso. Em primeiro lugar, porque os nossos filhos não são nossos, né? Na verdade, eles são de Deus. A gente cuida, né? A gente gera, amamenta, cuida, educa, ensina, exorta, acalma, abraça. Mas um dia eu vou embora, né? Engraçado isso. É engraçado falar isso, que o pai e a mãe começam sozinhos e terminam sozinhos mesmo, né? Incrível isso. Mas é a vida. Faz parte da vida, você não muda isso. Você se lembra na festa da água e vinho, que ela chamou os serventes e falou assim, olha, faça tudo o que ele vos mandar. Por quê, pastor? Porque quando ela foi falar para ele falou assim, mulher, não é a hora, não é chegada a minha hora. Ela entendeu. O que você quer dizer com isso? Ela era muito sensível, ela entendia as coisas do Espírito. Ela sabia que na hora certa ali, Deus ia agir através dele. Ela bateu boca com ele, olhou para a cara dele e falou, eu sou tua mãe, menino. Não. Ela chamou todos ali e falou, fazei tudo o que ele vos mandar. Obediente, né? Natal é Deus, Natal é Gabriel, Natal é Maria. Natal é Maria? É. Vamos ser sinceros. Maria é Natal. Natal também é José. Um homem experiente, um homem temente, um homem humilde,
Pode estudar para você ver sobre ele. Ele era muito justo, muito temente, muito... Sabe o que ele poderia pegar ela, levá-la para... Levaria ela em praça pública, apedrejaria ela até a morte. Como assim? Uma mulher que eu não conheci, estou trabalhando pelo dote, estou trabalhando pela nossa casa, estou trabalhando para sustentá-la, e ela me aparece de barriga? E esse filho não é meu? Ele falou assim, eu vou deixar ela, eu vou sair da vida dela, vou embora, não ponho a vida dela em risco de jeito nenhum. Olha pra você ver. Que caráter, que honra. Mas o Gabriel volta de novo. Não se preocupe, que quantas vezes ele precisar descer, quantas vezes os anjos precisarem agir, a meu respeito e a teu, eles vão fazer da tua vida um verdadeiro Natal. Ele volta e fala para ele, não tira a mão dela não. O filho que está nela não é de homem nenhum, é meu. Ela está gerando o meu Natal, menino. Não mate o meu Natal, não. E você vai fazer parte desse Natal, José. Yosef. Yosef. Nessa terra você vai ser pai dele. Eu vou te dar essa honra. Mas o Cristo é meu. A salvação é minha. Entenderam, gente? Eu não sei como é que foi a vida dela ali, que não foi fácil. Na minha opinião, eu sinto isso. Não foi fácil. Então eu imagino que ela ficou, por exemplo, assim, na casa de parentes, que ela ficou uns meses lá com a Isabel. Ela foi uma menina que se guardou, né? Não sei, Deus abriu uma porta para que ele, né, cuidasse dela. Isso é Natal, gente. E aí, resultado, houve um censo, um recenseamento, para saber de onde você é, para impostos, né, gente? Para arrecadação, para aumento de dinheiro, lado político, lado de governo. Ele pertencia à família de Davi, não é? Ok. Então, vamos para onde, pastor? Vai para Belém. Só que um lugar, tipo assim, sabe eleição? Um lugar onde havia um recenseamento, um censo, não tem mais lugar. Mas as casas daquela época, você precisa entender uma coisa. Os animais daquela casa tinham cômodo, embaixo ficavam os animais, que é chamado de estrebaria, né? Eles ficavam lá embaixo, entendeu? Eram guardados à noite, lá embaixo. Então lá tinha o coxo. Às vezes as pessoas, esse dia alguém falou para mim, nossa, Jesus nasceu numa manjedoura, achei que era algo feito bem bonitinho. Não, filho, era um coxo de pedra. Sabe, um coxo de pedra? Um quadrado de pedra, onde colocava água e alimento para os animais. Então eles chegaram lá, na minha opinião, havia sempre um quarto de hóspede, havia o telhado assim, onde as pessoas também dormiam, comiam, né? Mas não tinha mais lugar. E ela passa mal. É hora do menino nascer. Onde é que ele nasce? Ele nasce em Belém. Porque já tinha sido profetizado a respeito dele. A Virgem concebeu. Ele nasce em Belém, Betlehem, que quer dizer a terra do pão. Lá, o verdadeiro pão que desceu do céu. O pão da vida. A cidade quer dizer terra do pão, né? Ele nasce ali.
nasce em Belém? Sim. Em Belém ele fica mais ou menos 2 anos, segundo a tradição. 2 anos ali. Resultado: a criança nasce ali, os pastores estão lá com os animais, que era muito quente, então eles estão ali mais ao ar livre com os animais, guardando os animais. Os anjos descem, louvando. O que é Natal para a senhora? São esses pastores. Porque se você for estudar sobre a vida de um pastor, por que você acha que Davi sofreu tanto na vida, na vida dele? Ele sofreu demais, o Davi. Por quê, pastor? Ele era pastor de ovelhas. Não entendi. Ser pastor de ovelha naquela época, gente, ser pastor de ovelha era um dos trabalhos mais tristes, mais sujos, mais mal remunerados. Vocês estão entendendo, não? De gente sem estudo, de gente que, você vai ser pastor de ovelha, que enfrentava o deserto, não tinha água, ia buscar água, andava, passava por precipícios com os animais. Mas para quem Deus se manifesta? Os pastores. Pastora, quem conheceu a criancinha Jesus, o bebê? Foram os pastores. Os anjos descem, louvando, adorando a Deus. Ore glória a paz. E aí eles chegam até ali e vê o menino. Então, os pastores viram o menino na manjedoura. O que ela fez? Ela enrolou o menino em panos, que é o que ela tinha, que era uma menina prevenida, vocês perceberam, né? Uma menina de juízo, uma menina, preparada desde 5, 7 anos de idade, gente. Né? Concorda, não? Uma menina que fica mãe com 13 anos, no máximo 15, pelo amor de Deus, é preparada para a vida, desde pequena. E ela ensina, o verdadeiro Natal também nos ensina a nos prepararmos para a vida e prepararmos a nossa casa, a nossa família. Porque senão qualquer coisinha que acontece, meu mundo caiu, não dá, né? E resultado, os pastores saem dali, os anjos descendo, trazendo notícias maravilhosas, o céu adorando, ore glória a paz. E eles chegam e vê a criancinha enrolada em panos na manjedoura. Mas ele não ficou ali na manjedoura. Ele nasceu ali, concordo. Os pastores o viram ali, mas depois ele já subiu para casa. E depois tudo passou. Ele ainda ficou, eles ficaram ali mais ou menos 2 anos em Belém. Quando é, pastora, que os reis magos visitam Jesus? Ele já tinha 2 aninhos de idade. Amém? Ele já tinha, entrou um vídeo aqui no outro lugar, gente, olha para vocês verem. E eu não sei o que fazer. No Instagram. Entrou aqui, Espírito Santo, tira ele daqui, por favor. Em nome de Jesus. Gente, entrou um vídeo aqui. Espírito Santo de Deus, põe as mãos. Eu não sei como tirar, tá? De alguém que eu nem conheço, tá? Resultado. Ligando do Instagram para eu atender, só para vocês entenderem o desafio. Mas glória a Deus por isso, vamos embora. E aí, resultado. Jesus fica ali. Voltando, gente, está entrando. Olha que maldade, gente, do inimigo mesmo, né? Só que eu não sei como tirar. Deslize para recusar na onde? Para recusar. Eu vou fazendo isso, tá, gente? Está entrando gente aqui com ligação pelo Instagram que eu nem conheço. Então, vamos para frente, para baixo, né, filha? Eu já desliguei aqui para baixo. Vamos voltar com fé. Interceda aí por mim, vamos embora. Estou falando sobre o verdadeiro Natal. Não vou parar, em nome de Jesus. Resultado.
Jesus nasceu, José e Maria ficaram 2 anos em Belém. Quando os reis magos levam incenso, ouro, incenso e mirra para Jesus, ele já tem 2 aninhos. Porque eles estudavam, eles eram astrônomos, né? Então eles estudavam as estrelas. Então o resultado, eles foram seguindo aquela estrela. Quando eles chegam, que o rei Herodes fala assim para ele: olha, nasceu, não, fala para mim onde é que ele está, que eu quero ir lá adorá-lo. Mentira. Ele queria matar o verdadeiro Natal. E eles perceberam isso. E eles mudaram de caminho. Não voltaram pelo mesmo caminho. Então eu quero ensinar uma coisa muito importante para você sobre viver o verdadeiro Natal. Que muitas vezes o inimigo, os filhos das trevas, eles são mais do que nós. Então nós temos que tomar muito cuidado. Nós temos que ser luz o tempo todo, vigilantes o tempo todo, permanecermos na presença de Deus. Como assim, pastora? Ter um espírito de discernimento, não cair em qualquer conversa. Entendeu? Nem tudo que reluz é ouro, meu pai dizia isso. E aí eles vão lá, o menino já tem 2 aninhos de idade. Herodes faz uma coisa tão triste. Crianças de 2 anos para baixo, ele mata, gente. Deu para entender? Ele mata. Ele simplesmente mata. Mas Deus protegeu o menino. Esse menino com 2 anos, ele vai para o Egito. O Egito amparou o Filho de Deus, protegeu ele, cuidou dele. Não importa o momento que o Brasil e as nações vão passar a partir de agora. Eu não sei explicar para vocês, mas quem me conhece sabe que eu já estava preocupada com o mês de dezembro. Já tem 3 meses que eu estou em oração. Poderemos ter mais surpresas aí. O que nós temos que fazer, pastora? Hora de viver o verdadeiro Natal, gente. Natal é mais do que roupa, mais do que champanhe, mais do que peru assado, mais do que isso ou aquilo. É oração, é intercessão, é adoração, é glorificação, vocês estão me entendendo? É intercedermos pelo Brasil e pelas nações. O verdadeiro Natal. 3 reis, 3 astrônomos que vieram da Pérsia, ali mais ou menos do Irã, que viajaram muito, que protegeram o Natal. O Espírito de Deus está mandando dizer para alguém aqui, muito especial, que Deus vai usar pessoas que nem a mesma fé que você ele tem. Muitas vezes Deus usa pessoas que a gente nem conhece. Muitas vezes Deus usa pessoas que a gente só viu uma vez na vida. Muitas vezes Deus usa pessoas para cuidar de mim e de vocês. Não pense assim, Deus vai fazer isso, assim, assim, assado. O seu milagre vem de Deus. O seu Natal vem de Deus. O que você precisa vem de Deus. Confia nele. Confia nesse Deus. Confia no poder de Deus. Isso basta. Deus usou Gabriel, Deus usou Maria, Deus usou José. Para mim, isso é o verdadeiro Natal. Deus usou os pastores. Deus usou os reis magos. Não está faltando ninguém? O verdadeiro Natal.